at speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Já estou acabando de fritar, gente, aqui esse frango. Eu temperei ele bastante. Deixei passar só um pedacinho, menina, no tempero. Aí aqui tem arroz que eu acabei de fazer. Tirei um pouco aí para somar o tamanho aqui, se comer. E aqui tem um feijãozinho. Esse feijãozinho, meninas, eu coloquei, ó, 4 pedacinhos de carne para dar um temperinho melhor. E ele tá bem cozidozinho, gente, olha só. O caldinho dele tá grossinho, tá bem gostosinho esse feijão. O almoço já está praticamente finalizado, porque só tá faltando aqui. Eu acabei de tomar um cafezinho, comi cuscuz no café, e eu já comi logo pra luta, né? Fui tirar ali, gente, a roupa da máquina, que só tem um pouco de roupa lá, fui tirar, tá ali correndo. Pra mim depois me estender. Gente, depois do almoço, vou tentar aqui a minha, esse frango. Eu vou fazer um bolinho de fubá. Eu nunca fiz bolo de fubá. Eu acho que eu já fiz de flocão. O flocão é aquele que a gente faz o cuscuz. Meu olho ainda tá bom. Com flocão eu já fiz. Só de fubá eu nunca fiz. Eu vou tentar fazer. Vou fazer no liquidificador. Pra ver se fica bom. Mas eu queria colocar minhas. Queria colocar coco. Coco e erva doce, mas eu não tenho. Aí eu vou fazer um bolinho simples, normal. Geralmente o pessoal faz com coco, com erva doce,
coloca queijo também de coalho, coloca goiabada, eu amo. Mas eu vou deixar para fazer depois do almoço, tá bom? Meninas, aqui tá as coisinhas que eu já separei, aqui tem... Gente, esse fubá, achei ele estranho, porque ele é o amarelozinho bem pouquinho, tá vendo aí branco, só que ele é um amarelo bem pouquinho. Eu vou usar fubá, farinha de trigo, vou usar royal, vou usar leite, vou até guardar na geladeira, que eu não vou fazer o bolo agora. Tô pensando que esse leite é pouco, mas aí eu acrescento água, vou usar ovos. Aí eu não vou usar o óleo, vou usar margarina. Aí o que que eu vou fazer, gente? Eu vou colocar um pouco de flocão de molho, pra mim colocar nesse bolo, que eu acho que vai dar mais gostinho. Meninas, olha só, eu coloquei aqui uma xícara de 240 ml de flocão. Pode ser qualquer flocão, gente. Eu vou colocar água, vou mexer e vou deixar, meninas, no atalho, derrubando tudo. Eu vou deixar ele hidratando aqui, que é tempo que a gente almoça. E eu vou fazer o bolo. Pronto. Esse tanto de água aqui vai dar bom. Então vou deixar ele aí. Mas eu coloquei aqui minha comida, eu vou comer. Não vou esperar o frango, que eu vou comer esse pedacinho de carne cozido. Eu vou almoçar para mim iniciar a fazer meu bolo, porque... Eu já deixo esfriando pra quando o Lulu chegar da escola, ela tomar um lanchinho quando chegar. Meninas, vamos começar a fazer nosso bolo. Gente, eu fervi o meu leite nesse instante. O leite é azedou. É, vovó. E vai ser o jeito de fazer com água. Com água? Aqui eu tô colocando 5 ovos. Tô colocando 5 ovos. Um copo de açúcar, mais ou menos 300 gramas. É, meu filho. Aí eu vou passar e depois vou colocar o leite. Gente, eu vou bater aqui mais ou menos que uns 3 ou 4 minutos. Agora, meninas, eu vou colocar o óleo. 200 ml de óleo. Vou bater mais pelo menos uns 2 minutinhos. Já se passado o tempo que eu quero. Agora eu vou colocar os outros ingredientes. Agora, meninas, vamos colocar toda a misturinha aqui. Ela ficou uma misturinha bem cremosinha. Gente, eu ia fazer com margarina, mas aí resolvi fazer com o óleo mesmo. O que vai, eu vou colocar aqui, gente, eu vou colocar um pouco da massa do cuscuz, não vou colocar muito, não, vou colocar só a metade, viu? Pra não ficar muito pesado. Vou mexer e vou pegar também a água. Gente, a água tá super quente, eu fervi ela, tá bom? Aí eu vou colocar um copo de mixer já, um copo dessa farinha de trigo. E como eu falei, meu leite, acho que foi porque passou um bom tempo ali fora, gente, o leite azedou. E também, quando eu fui ferver o leite, eu coloquei um pouco de água, porque eu vi que era pouco leite. Coloquei um pouco de água para poder render. Gente, eu coloquei um copo desse. Agora eu vou colocar um copo de fubá. Aí, agora aqui o fubá, eu vou botar só a metade para não ficar lá com a água. E eu vou colocar o fermento junto com o fubá, em uma tampinha. Aí, gente,
Se precisar, eu coloco mais. Mais farinha, tá bom? Ó, uma tampinha. Mexo. E coloco tudo de uma vez. Aí, como eu sei que vai pesar, vou colocar meio copo. E aqui, meninas, eu não coloco mais a água, não coloco mais nenhum ingrediente, tá bom? Eu quero essa massa ela nesse ponto aqui mesmo. Ó, é nesse ponto aqui mesmo, se não der certo. Eu não, porque eu vi umas receitas, eu não vi que a pessoa colocou água quente. Só que eu fiz com água quente. Pra ver se dá mais um sabor, gente. Eu não gosto de bolo que tem óleo, não. Mas quando a gente faz... Uma vez eu fiz um bolo de chocolate, eu coloquei com um leite. Não ficou bom. E quando eu fiz com água quente, aí deu mais um saborzinho. E essa forma, tô vendo que ela é pequena. Muito pequena. Gente, ela é muito pequena. Tem que ficar mais ou menos dois dedos passando. Vou ter que trocar ela. Vou trocar ela. Meninas, eu não vou trocar, porque a outra forma que eu tenho ali, a grande, é o mesmo tamanho dessa. Então não vai resolver nada. Se derramar, gente, derramou, mas vou arriscar aí mesmo. Meninas, vamos dar uma olhadinha aqui no bolo. Gente, o bolo já tá quase... Ah, graças a Deus não derramou. Mas vou deixar passar mais tempo pra dourar. Olha o estado, né, do meu cabelo, minha cara. Ontem eu não dormi bem, menina. Então hoje eu amanheci com dor de cabeça. Os olhos ardendo, muita coisa. Então, meus amores, eu vou esperar um bolo dourar mais um pouquinho aqui em cima. Graças a Deus que não derramou. E, gente, eu tava bem perto de pegar a Lulu, porque eu... Depois do almoço, eu cochilei um pouco pra ver se melhorava mais as coisas da minha cabeça. E tá quase em cima de pegar a Lulu. Vou esperar o bolo terminar de assar. E vou pegar a Lulu. Aí quando chegar, vou deixar esfriando também, né? Quando chegar, eu como um pedacinho. Ele vai estar morno. Que eu tô morrendo de calor, gente. Tá muito quente aqui também. Mas tô doido pra comer um bolinho. Olha só, Samuel. Foi vestir a roupa, gente, ele já veste a camisa sozinho, o short. Aí botou o óculos, vai. Aí tá procurando a sandália que só tá... Ele só achou um, tá doidinho pra ir buscar a Luísa na escola. Pozinha. Vovó. Tá procurando. Olha aqui, meu filho. Meu filho, olha aqui pra vó. Meu filho, tá um rapazinho. Tá tão lindo. Deixa a vovó tirar uma foto. Você vai procurar a sandália aí? Tá aqui. Tá não, meu filho. Oh, meu Deus, não acha não. Já tá em cima da hora. Já tá aqui. Tá aí? Sim, tá aqui. Pois bota a mão e puxe. Se abaixa, que você se abaixou. Com a vassoura, pera ainda. Vou pegar um palito de macarrão aqui. Fala, amiga. Segura aqui, meu filho. Segura aqui, vózinho, o pano. Segura, vou pegar um palito de macarrão. Eu peguei o palito pra me ver se tá bom. Só mais um pouquinho. Oh, tem que passar mais tempo. Do lado já tá bom, mas em cima não. Deixa passar aí mais um pouco. Já tá quase na hora de pegar a luz. Olhar de novo. Porque a hora já tá em cima e eu preciso buscar ela antes da hora.
Já tá em cima não, já passou. Gente, já tá bom. Vou desligar, peraí. Eu não vou esperar passar mais tempo não, pra durar aqui não. Tá bom. Ai, que nem meu dedo. Eu vou tirar, gente, porque a hora já passou de 4 horas e ela fica sozinha esperando lá. Eita. Eita, meninas. Derrubando. Agora eu vou deixar aí esfriando. Bora, meu filho. Gente, eu tenho um banho bem ligeirinho. Meu filho, não leva essa sacola, não. E eu vou bem ligeirinho, porque... Peraí, não, meu filho. Desça logo, desça. Meu Deus, Samuel, gente. Toda vida ele quer ir, no carro, demora mais um pouco. Eu vou bem ligeiro, porque já passou da hora. Espera, meu filho, tem que ir logo. Agora Samuel quer que não empurre, diz que ele sabe andar. Só sabe andar na madeira, meninas, porque quando chegar ali na pista, ele não consegue empurrar. Bora, Samuel, vovó vai ter que empurrar, porque nós temos que chegar logo, meu filho. Senão, titia vai ficar sozinha lá. Aí vamos seguir no caminho aqui, gente. Gente, os meninos pararam aqui. Lulu cansou. É, meu filho. Toda vida que a gente vem da escola... Caiu, foi, meu filho? Toda vida que a gente vem da escola, a gente para aqui. Nessa sombrinha aqui, ó. Tome água. Dê água também a ele, Lulu. Tome água, meu filho. Espera aí, deixa eu tomar primeiro. Dê água aí, Luiz, não derrama não. Tá lavando o rosto. Bora, galera. Mamãe chegando. Que chegou lá aqui. Cabo de guerra. É a chita. Pera aí, não fica ali. É o menino pra inventar coisa. Bora, minha gente. O ventinho aqui tá bom, mas vamos pra casa. Gente, é porque cansa daqui. Não é muito perto, mas também não é... Como é? Não é muito longe, mas também não é muito perto. Mas devido sozinho a gente cansa. E a gente vem ligeiro. Bora, Lulu. Vamos cuidar. Bora, bora. Chegamos. Agora eu vou colocar o bolo ali na mesa e vou partir. Gente, ainda tá quente. Eu vou desenformar ele assim mesmo. Porque Lulu já quer comer. Gente, tá super quente. Deixa eu pegar aqui só. Não quero que eu vou colocar os meus primeiros. Aqui o cheiro está muito bom, mas confesso que se tivesse coco, erva doce, tinha ficado. Fica melhor. Mas ele está muito bonito. Deixa eu mostrar vocês de perto. Da menina, ele tá muito bonito, ó. Bem bonito mesmo, bem assadinho.
Não ficou com a casca muito dura. Ó, o cheiro tá maravilhoso. Gente, deixa eu ver se eu consigo desenformar ele. Eu tenho ali a minha boleira, só que eu vou botar nele depois que esfriar. Olha que bolo lindo! Muito bonito, muito bonito. Tá pegando fogo. Tá muito bonitinho. Tá vendo? Bem assadinho mesmo. Gente, eu vou comer meu bolo sem café. Meu Deus, por quê? Por que você vai comer bolo sem café? Porque o café acabou ontem. E esse mês a gente não comprou café suficiente para o meu estudo. Tá tão quente que tá subindo o vazão aqui quando eu parto. Olha só que bolo. Muito gostoso. Eu vou cortar logo uns pedaços e deixar aqui pra ir esfriando, porque tá bastante quente. Olha, meninas, vou deixar aí esfriando pra gente comer. Meninas, seria tão bom se tivesse um cafezinho aqui pra gente tomar. Mas vai ser em café mesmo. Chega, mãe, vem. Precisa fazer a mão. Hum? Precisa fazer a mão toda suja. Olha, é o DVD das crianças. É pra mim. Luísa, vai ali, lava a mãozinha dele. É eu e menino. Vai. Eu. Titia vai lavar sua mão. Corre, meu filho. Não, não, vai lavar a mão. Não. Sim, vamos lavar a mão. Corre, meu amor. Tá muito sujo. Chama a Luísa, ele. Olha, Tá sujo, vai, corvo assim, ó. Olha, vai. Tá sujo. Tá, lavar a mão. Eu vou botar só aqui. Então. E teu cabeça ali na esquina. Ai, gente, vou ficar aqui comendo esses bolinhos. Pega um prato, hein, mãe, ali, aí você bota o seu, tá um pouquinho quente ainda. Aí você bota um pra você, um. Dá pra você pegar, comer. Coisas lindas de mãe. Meninas, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostar, deixa bastante joinha, comenta, compartilhe, meus amores. E até a próxima, se Deus quiser.